É ruim mesmo, pode, mas vamos pode vir, nego. Ai, que fim, velho. Meu Deus. Ai, meu Deus. Vai, vida louca. Ó, vida louca. Olha agora. Filma, gente. Cara, aqui quando eu pulo, aqui fora com o grupo. Ai, bandida! Ui, da bandida! Volta pro lance! Oi, parou! Fala! Vê se dropou a conta lá, vai, gente! Chegou a dropar? Padril! Qual que é sendo aqui? Ai, mano! Ai, minha costela! Ai, minha costela! Opa! Ai, vai pedão! Bem, ah, nega! Vou pular essa grama, moleque! Ui, não, o nego! Anderson! Ué! Nego, tudo pelo.